Bom dia, meu amor. Bom dia, gente. Sejam todos bem-vindos a mais um vlog. Pra quem não sabe, eu sou Edson Cabral. Já deixa o like, se inscreva no canal. Eu vou mostrar um pouco de como é o meu dia nesses vlogs especiais de Natal. Então confira aí. Oi, gente. Como vocês viram, não é uma tarefa nada fácil me acordar, sair de casa, pegar transporte. Eu chego nesse horário bem cedinho pra ir pra faculdade. E nesse momento de ficar no centro de Fortaleza. Então vocês podem imaginar que de manhã é horrível. Foi, bora lá. Agora vamos correr, né? Porque pra variar eu tô meio atrasadinho, não tem prova. Possivelmente não tenha muita gente na sala de aula, porque eu, como eu tava viajando, eu perdi as primeiras provas e só faz essas provas que não atinge a média necessária pra passar na cadeira, né? Olha, a faculdade tá vazia, porque exatamente como eu falei pra vocês, quem não se esforçou, quem perdeu alguma prova, obrigatoriamente tem que fazer essa última prova, que é o meu caso. E vamos torcer, né, pra que eu... Cansado. Estamos chegando. Já tá todo mundo fazendo a prova, eu acho, né? Terminei a prova, cara, foi super difícil. E agora eu vou tentar pegar a minha carteirinha de estudante, que tem mais de 2 meses que eu solicitei, como tudo no nosso país. Eu acho que não deve ter chegado ainda. Se dá certo. Falando da prova, gente, foi muito difícil. Assim, eu não vou deixar mais acontecer isso, de deixar a V3 pra última hora. E olha aí o resultado, pra vocês verem, né, como é as coisas, ó. Fechado. Vou esperar. Pois é, gente. Eu saí da faculdade, né? Agora eu vou continuar minha rotina, porque além do YouTube, né, eu trabalho com outras coisas. Então agora eu vou pros Correios. E dos Correios, ainda vou ter que comprar material para depois ir para casa e pronto. Aí eu me preparo, estudo as matérias, faço pauta, gravo e depois faço outro trabalho, que é a parte toda de e-commerce, que eu também trabalho. A gente está numa praça muito legal, que é a Praça dos Leões. Eu vou comprar uma fruta, mano, que vende aqui, que é muito foda, velho. Ei, tio, me dá um desse misto com abacaxi e manga. Tem só de abacaxi e manga? Esse daqui, né? Olha aí, galera, esse daqui, ó. Eu amo comer esse daqui. Aqui no centro, mano, vocês encontram. Centro de Fortaleza. Já estou com as minhas frutinhas na mão. Mano, isso daqui é muito gostoso. A fruta é natural, eles cortam na hora e botam e vendem assim, é R$2. E daqui, agora eu vou para os Correios, que é tudo perto daqui do centro, né, da minha faculdade. E eu já comecei a comer. Chegamos aos Correios. Pô, essa agência é muito lotada hoje. Aparentemente não tá tão lotada. Olha. Vamos pegar uma senha. Isso aqui.
configura. Ah, obrigado. Hoje a senha é manual porque tá com problema nas senhas. Pronto, terminei aqui, né, de enviar o meu pacote. E agora vamos para outra loja, que fica também bem do ladinho, onde eu compro os materiais para fabricar as coisas que eu mando pela internet. Vamos para lá, essa rua. Vocês estão vendo um pouquinho aqui do centro de Fortaleza. Normalmente eu compro aqui nessa loja, que é de empresa, só que hoje eu vou comprar pouca coisa, então eu vou comprar numa loja de varejo. Mano, da final de ano é sempre essa lotação, o pessoal querendo comprar material escolar. E pronto, vamos comprar aqui, depois pagar. E após sairmos da loja, já comprei o que eu precisava. A gente vai pegar agora um transporte para minha casa. É... tô cansado, ó. Pega a minha. Bora lá. Coletivo, vai para o Lighthouse, minha casa.